afraid. Tu és mais papel de enfermeira. Espera aí, vou tentar não fechar. Agora foi o meu. Vamos ver. Já compraste o que é que há agora? É aquela rocha ali, aquele buraquinho ali. A ruta é? Olá, olá. Hi, I'm here from Venice in Portugal, you know? Não. Estava em coisas começarem. Coisas piores começarem por menos. Não. Boa na meio. Não. Vamos! E a fumar charutos e o gajo vai a ver com a toalhinha de praia. Há doidos! Estou doido, velho! Há doidos! Yeah. The power of Netflix. Hi, it's a great place. Enjoy in Portugal. Isto é simplesmente lindo. Parem no poder. Yeah. Mas aquela costa é o quê? Aquilo ali. É outras terras, é. Aí é o melhor supercruz. Onde está o Pachã, das praias mais conhecidas. As praias mais conhecidas aqui dos Açores. Ali é as primeiras. Yeah. As berlengas vêm-se lá da nossa casa. Vê? Yeah. Tu és mais papel de enfermeira. Espera aí, vou tentar não fechar os olhos. Agora foi o meu. Vamos lá. Ai, tal, e coraças, um beijo. Dá-lhe graças!